Quando começamos a acompanhar One Piece, nós pudemos e ainda podemos perceber que cada personagem tem seu próprio modus operandi, o seu próprio modo de agir e, logicamente, o seu próprio sonho. Dentre tantos personagens que há na obra, me surpreende o caso do Barba Negra. Até hoje não vi em One Piece um personagem tão organizado e meticuloso quanto o Marshall D. Teach. Ele sabe muito bem o que quer, ele não age em vão, ele não desperdiça energia. Note que quando ele enfrenta Ace na Ilha Banaro, ele quis evitar o conflito a todo custo. Ele desejava que Ace aceitasse o convite e se juntasse ao seu recém-formado bando. Logicamente, Ace rejeitou a proposta. Note também que quando ele fala a respeito do assassinato que cometeu enquanto ainda estava no navio do Barba Branca, ele relata que só entrou e permaneceu naquela tripulação por tanto tempo porque acreditava que teria mais chances de encontrar a Yami Yami no Mi, uma habilidade que ele sabia que se encaixaria perfeitamente às suas características peculiares, ao seu corpo, que é diferente. É justamente observando esses pontos que a principal característica desse personagem se sobressai. Teach não avança para um próximo objetivo sem ter a absoluta certeza de ter atingido um objetivo anterior e sem ter a certeza de que conseguirá alcançar o que almeja. Durante o combate em Banaro, Teach confidencia a Ace que não teria ousado fazer o que fez, ou seja, assassinar um companheiro, abandonar o bando, abalar os poderes vigentes, se a Yami Yami no Mi não tivesse aparecido no seu caminho. Então podemos perceber toda a cautela que o Barba Negra possui ao constatar que ele não ousou avançar para o próximo passo do seu plano, que é se tornar o Rei dos Piratas, sem antes adquirir a Yami Yami no Mi. Para Teach, a Yami Yami no Mi era e é crucial para atingir o seu objetivo principal. Teach evitou o combate com Ace em Banaro. Em Impel Down, ele evitou lutar contra Luffy. Não tinha por que eles lutarem ali naquele momento. Alcançar o objetivo de recrutar piratas do nível 6 e logo em seguida ir para Marineford roubar a Gura Gura no Mi era mais importante do que se deixar levar por emoções momentâneas e que com certeza o atrasaria e o impediria de concretizar seu plano. Ele fugiu do Akainu enquanto estava em Punk Hazard. Teach também evitou o confronto com Moria lá na Ilha Hashinosu. Então é público e notório que a cautela e a prudência são fortes características desse personagem que almeja o trono do Rei dos Piratas. Teach executa passo a passo do seu plano sem afobação. Ele nunca dá um passo em falso e sempre alcança o seu objetivo, de um jeito ou de outro. Mas o que eu quero especificar mais precisamente nesse vídeo é o que aconteceu na Ilha Banaro, porque o objetivo original do Barba Negra não era capturar o Ace ou levar à execução pública. Longe disso, por mais de uma vez Teach tentou recrutar Portgas de Ace. O objetivo original do Barba Negra era capturar o Luffy, não para conseguir o posto de Shichibukai, como muitos acreditam. Perceba que ele praticamente nem fez uso desse título e dos benefícios decorrentes do cargo. O objetivo do Barba Negra era fazer com que o equilíbrio dos poderes já estabelecidos à época dos fatos, Yonkou, Shichibukai e Marinha, se rompesse, fazer com que as potências saíssem de sua zona de conforto e um caos fosse gerado, para que no meio de toda essa bagunça, alcançar seus objetivos se tornasse um pouco mais fácil. Como já disse, de uma forma ou de outra, o Barba Negra acaba alcançando o que almeja. Essa é uma das principais características desse personagem, tal como no caso do Usopp, cujas mentiras acabam se tornando verdades. Então, embora o objetivo não fosse capturar o Ace, ainda assim Ace, por ser filho de Gold Roger e capitão da segunda frota do Barba Branca, serviu como fagulha para iniciar a nova grande era dos piratas e gerar um caos nunca antes visto. Período em que já não existe mais um antigo equilíbrio dos poderes. Período em que o governo começa agora a mostrar suas verdadeiras intenções ao mundo. Agora preste atenção. Se o objetivo do Barba Negra era Luffy e não Ace, então ele também não objetivava matar a Barba Branca ou roubar a Gura Gura no Mi. Se Teach pretendia capturar Luffy, então o que realmente Teach almejava era os poderes de Monkey e de Dragon. Isso possivelmente teria se tornado verdade caso Luffy tivesse sido capturado. Teríamos talvez uma guerra ainda maior do que aquela que a Marinha experimentou contra Edward Newgate. Isso porque possivelmente teríamos as forças de Dragon, Shanks, Barba Branca e talvez até do próprio Garp, fazendo resistência à Marinha. Ou seja, caso fosse o Luffy naquela execução pública e não o Ace, o caos provocado seria muito, muito maior, e a Marinha não teria subsistido. No meu ver, naquela guerra se daria o desfecho de One Piece, uma vez que todas as principais forças do mundo estariam ali envolvidas.
A execução pública do Ace foi um evento menor do que aquele que o Barba Negra pretendia, mas de todo jeito foi um sucesso. Só que Stitch ainda não desistiu de seu objetivo original: entrar em contato com o Dragon e muito possivelmente roubar os poderes do homem mais procurado do mundo. Veja que quando Burgess passou a informação de que se encontrava em Báltico, a base do exército revolucionário, de imediato Titch foi com todas as suas frotas rumo àquela localização. Mas bem sabemos que Barba Negra não obteve êxito. Para se tornar o rei dos piratas, Titch deve encontrar o One Piece. Isso inclui correr riscos. Porém, perceba que desde que ele se tornou Yonkou, ele não fez mais nenhum movimento arriscado a não ser ir atrás do Dragon em Báltico. Ele teve uma grande oportunidade de destruir Big Mom quando Luffy causou toda aquela bagunça em Whole Cake, mas ele não fez. Do mesmo modo, vai ter uma grande oportunidade de chegar em Wano e tomar todo o poder para si, mas eu aposto que ele também não vai fazer isso. Por conta do que já comentamos, estou tendendo a acreditar que capturar Dragon ou as habilidades do Dragon sejam cruciais para que o Titch avance um pouco mais rumo ao trono do Rei dos Piratas. Agora eu te pergunto, o que é que o Dragon tem que o Titch tanto quer? Eu ainda tenho minhas dúvidas, mas quero ouvir a opinião de vocês aqui nos comentários, tá certo? Pessoal, um abraço a todos e até o próximo vídeo. Falou, fui!